Nesta edição, vamos abordar o tema gestão ambiental. Para conversar conosco, o professor Dr. João Sérgio Cordeiro. A greve dos engenheiros e arquitetos da Prefeitura de São Paulo, deflagrada em 2014, já se tornou histórica. A nossa FNE, Federação Nacional dos Engenheiros, ela vem já de algum tempo, desde 2006, discutindo através de um projeto Cresce Brasil, Mais Engenharia, Mais Desenvolvimento, um projeto que nós possamos estar discutindo as questões de real importância, questões da sociedade brasileira. A nossa federação abre, discutiu e fez diversos seminários esses para discutir temas de importância para a sociedade, de infraestrutura, vamos falar um pouco de saneamento, de meio ambiente, de recursos hídricos, de transporte, de energia, quer dizer, assim por diante, de educação, de engenharia. Na verdade, nós estamos discutindo questões de real importância, em que nós estamos fazendo o quê? Preparando um documento, novamente, para distribuir, para apresentar a todos os candidatos a governador, todos os candidatos a presidente do país, para que nós possamos estar contribuindo no seu programa de governo. Para que cada um desses candidatos tenha a oportunidade, se quiserem, de lançar mão dos nossos documentos, para que esse possa fazer parte, em algum momento, ou em alguma parte do seu programa, dos nossos conteúdos, das nossas propostas. Propostas essas que nós entendemos, através de discussões no Brasil todo, com profissionais e especialistas, que contribui nessa discussão, nós temos a pretensão, obviamente, de entregar esse documento e que esse documento faça, pelo menos, uma parte do programa de governo de cada um dos candidatos. Porque nós entendemos que seria importante que a discussão ficasse no campo das ideias, que não as discussões dos candidatos não ficassem no campo dos dossiês. Até porque isso é uma questão de polícia, uma questão de verdade, uma questão que seja discutida de uma outra forma. Nós, enquanto cidadãos, enquanto profissionais, gostaríamos de discutir plenamente o programa de governo de cada candidato apresentado, contribuindo com ele e tendo em vista que aquele programa aprovado por aquele candidato e apresentado para a população deva ser cobrado depois de eleito, deva ser acompanhado através de um planejamento. Estamos na entrevista do Jornal do Engenheiro. E nesta edição, vamos abordar o tema gestão ambiental. Faremos um resgate histórico dela, mas também falaremos do seu presente e os prognósticos aí para o seu futuro. Para conversar conosco, temos que receber aqui um especialista neste assunto, o professor Dr. João Sérgio Cordeiro, da Universidade Federal de São Carlos e também consultor acadêmico do ISITEC, o Instituto Superior de Inovação e Tecnologia, uma instituição de ensino mantida por este Sindicato dos Engenheiros no Estado de São Paulo. Professor Cordeiro, é um prazer recebê-lo aqui. Igualmente, e estou à disposição. Professor, primeiramente, o que é gestão ambiental? E porque ela não é só indispensável hoje em dia, mas sempre o foi na história. Bom, eu acho que o homem, desde o momento em que ele aparece na natureza, ele tem essas relações bastante intensas com o meio ambiente, ou com o ambiente, né? E é bastante interessante porque quando a gente olha o resgate histórico e começa a olhar a questão da Roma Antiga, dos romanos, do estabelecimento dessas relações do homem com a água, né? E os romanos tiveram muito isso, e foi bastante interessante porque eles desenvolveram aquedutos que estão em pé, que estão até hoje, que fazem com que a gente se deleite com as obras de engenharia que foram esses aquedutos, e também a questão da água em si. Os romanos tinham, em média, naquela época, 60 litros por dia por pessoa de água, e que permitia a eles aqueles banhos romanos e todas essas questões dessa relação do homem com a natureza.
Infelizmente, ao longo do tempo, principalmente na Idade Média, nós perdemos isso. Nós perdemos esse resgate histórico dessa relação e que culminou, principalmente no meio do século XIX, com problemas seríssimos de epidemias de cólera, principalmente em Londres, em Paris, em Nova York, em que basicamente começou a se dar um valor maior para as questões das relações, principalmente do esgoto, com a água. Né? E isso trouxe uma luz totalmente diferente, fazendo com que o respeito à natureza necessitasse de um melhor entendimento, de um melhor equacionamento. E aí o senhor bem lembrou os aquedutos romanos, que são exemplos de grandes obras de engenharia, né? Tá aí, então, desde o cerne da questão de você gerir o ambiente ou interferir de maneira inteligente no ambiente, a relação com a engenharia, é isso, professor? Exatamente, porque a engenharia ela tem um papel fundamental de transformação, né? E à medida em que o homem ele sempre teve grandes desafios no sentido de morar, no sentido da mobilidade, no sentido da fortificação, no sentido da defesa e no sentido também de se resguardar em relação a todas as questões e essa questão do homem de buscar novos horizontes. Então, quando você vê, por exemplo, o translado dos homens em relação a conquistas, né? E sempre teve a engenharia por trás disso, né? Haja visto as pirâmides, como nós colocamos os aquedutos, a muralha da China, né? São exemplos extremamente interessantes da engenharia e como é que o homem, sem um curso formal de engenharia, que só veio se estabelecer em 1700 e pouco, né? Conseguia elaborar e fazer essas obras que permanecem, né, em pé até hoje. E como está o mercado em relação ao gestor ambiental? Existe espaço para essa atuação? Nós temos problemas seríssimos ambientais no Brasil, né? Nós estamos engatinhando na questão do entendimento do que é a gestão ambiental. Nós temos problemas seríssimos quando nós falamos no ambiente, né? Problemas de água, problemas de ar, problemas de solo. E todos esses problemas exigem conhecimentos os mais variados possíveis, né? Não vamos longe, nós temos aqui o problema do ar em São Paulo, né? O problema agora que da água em São Paulo, né? Então, como é que nós vamos ter profissionais que sejam capazes de entender que, além da engenharia, existem necessidades de outros conhecimentos extremamente importantes nessa solução? Perfeito! Nesta entrevista, o Jornal do Engenheiro está abordando o tema gestão ambiental. No próximo bloco, junto aqui com o professor Cordeiro, nós vamos adentrar no mundo acadêmico. Como este universo se relaciona com os fenômenos aí que precisam, que demandam a boa gestão ambiental. Além disso, vamos falar de um curso que o EZTEC está já preparadíssimo para oferecer à sociedade. A gente volta daqui a pouquinho. Estamos de volta na entrevista do Jornal do Engenheiro. Nesta edição, recebendo o professor doutor João Sérgio Cordeiro, da Universidade Federal de São Carlos, e também consultor acadêmico do EZTEC, o Instituto Superior de Inovação e Tecnologia, uma instituição de ensino mantida por este Sindicato dos Engenheiros no Estado de São Paulo. Professor Cordeiro, antes da gente adentrar aí em como o mundo acadêmico tem se relacionado com os problemas ambientais e ajudado a resolvê-los, uma pergunta que
é importante. Para que a gente possa melhor gerir esses problemas ambientais, nós precisamos aí sensibilizar não só os profissionais, não só as instituições, mas também as pessoas. Cada um de nós precisa também ter o seu quinhão de responsabilidade. Como orientar, como sensibilizar essa sociedade? Se constitui num grande desafio. Por quê? Que é também do gestor ambiental, com toda certeza. Quer dizer, quando nós pensamos em tudo isso, isso é um problema da sociedade como um todo. E no momento em que é um problema da sociedade, é um problema nosso com o cidadão. Por quê? Porque quando a gente analisa as questões ambientais, nós vamos ver que nós, como cidadãos, nós temos uma parcela intensa de envolvimento com relação a isso. Por quê? Porque, primeiro, quem consome água na cidade, além das indústrias, além da agricultura, somos nós. Somos nós como cidadãos. Quem gera o esgoto, somos nós. Né? Quem gera os resíduos sólidos, o antigo lixo, que na realidade não se constitui em lixo, se constitui muitas vezes em matéria-prima para outros setores. Então, nós como cidadãos temos uma parcela muito grande em relação a isso, principalmente quando a gente vive hoje num país em que 85% da população está nas cidades, está nos centros urbanos. Então, isso significa, quando nós falamos isso, num país de cerca de 200 milhões de habitantes, que nós temos cerca de 170 milhões de pessoas vivendo nas cidades. E isso demanda água, demanda a geração de esgoto, demanda a geração de resíduos. E tudo isso faz... Nós cobramos muitas vezes do setor público, né? E ele tem a responsabilidade dele em cima de uma série de fatores, mas nós, como cidadãos, temos que estar educados para enfrentar esse desafio também. E aí vale também uma reflexão, professor, que a sociedade tem ido frequentemente às ruas... legitimamente pedir, olha, queremos mais isso, queremos menos aquilo, queremos isto diferente, queremos aquilo que continue e melhore, mas também a sociedade também precisa agir, né? Precisa também tomar o poder, obviamente de maneira democrática, de maneira legítima, mas também fazer a sua parte. E esse é um grande desafio, como volto a repetir. Por quê? Porque existe a necessidade de exercer a cidadania. E o que é exercer a cidadania? É o respeito aos outros, respeito. Então, é muito comum você olhar pessoas que, de repente, pegam o seu lixo ou pegam um sofá velho e jogam em qualquer lugar, em qualquer terreno. Né? E isso vai fazendo com que o ambiente vá se tornando cada vez mais degradado. Né? E como é que nós temos que trabalhar com isso? Né? Você falou no curso, e uma das áreas que a gente tem, uma das cadeiras, uma das áreas de conhecimento, é a parte da educação ambiental, né? Que é fundamental. E é fundamental que a gente trabalhe, inclusive, com as crianças. Né? As crianças que vão ser o nosso futuro. E esse é uma questão importantíssima. Né? Nós falamos dos vários profissionais, os professores também das várias áreas têm um papel importante também na questão ambiental. Perfeito. Estamos aí começando a revelar um pouquinho deste curso do EasyTech. Antes, professor Cordeiro, o senhor que é um homem da academia, fala um pouquinho como é que é essa instituição tão importante para a sociedade, de maneira geral, a academia tem respondido à altura do problema? Eu acredito que sim. Hoje nós temos uma rede enorme de profissionais, né? Inclusive o engenheiro ambiental, que desde há cerca de 15 anos foi instituída como uma das carreiras. Então nós temos hoje, para que você tenha uma ideia, Fábio, nós temos talvez mais de 200 cursos de engenharia ambiental espalhados pelo país. E isso faz com que cada vez mais a gente tenha profissionais preparados para analisar essas questões ambientais de uma forma geral. Né? Então, isso faz com que então, a academia está trazendo essa resposta.
A questão do desenvolvimento de pesquisas, nós também temos um conjunto de pesquisas, e se nós formos olhar a Associação Brasileira de Engenharia Sanitária e Ambiental, a Associação Municipal do Serviços Municipais de Água e Esgoto, a SEMAI, né, se constituem basicamente em associações que promovem encontros, congressos, né, em que normalmente todos esses conceitos estão sendo debatidos, né? Então, é muito importante, nós temos a questão do curso de gestão ambiental, né? Você falou no curso, esse curso de gestão ambiental, a Universidade Federal de São Carlos trabalha com ele há mais de 15 anos. Né? Então já tem um conjunto de conhecimentos estabelecidos, né? E que com cerca talvez aí, de 1.000 profissionais já formados somente pela universidade. Perfeito. E aqui em São Paulo, capital, um bom acesso a esse conhecimento aí consolidado em 15 anos é o ISITEC, né? É o ISITEC, exato. Conta para nós, professor Cordeiro, como é que funcionou essa parceria da Universidade Federal de São Carlos com o ISITEC, para oferecer aqui em São Paulo, em condições super especiais, este conhecimento? Bom, a parceria entre o sindicato e a Universidade Federal de São Carlos se deu logo no início da ideia da formação do ISITEC, através de um convênio entre a própria universidade e o sindicato, né, com relação à minha participação na concepção dos cursos de engenharia, né, que levou à aprovação já no Ministério da Educação, do curso de graduação de engenharia de inovação, que se inicia no ano 2015. Né? Então, a partir daí, surgiu a ideia de que nós pudéssemos trazer esse curso a São Paulo, que é um curso consolidado, que ele já foi ministrado em Brasília, em Campinas, em Araraquara, Bauru, Ribeirão Preto, né, em que nós já tivemos mais de 20 turmas formadas através desse curso. Então, após essa conversa, né, houve a possibilidade, de nós trazemos a São Paulo esse curso. Perfeito. Quais as vertentes principais desse curso? O que, que o proponente desse curso vai encontrar? Na realidade, nós temos um conjunto de conhecimentos que envolve cerca de 19 disciplinas. E essas disciplinas buscam um conjunto de conhecimentos na área da água, do ar e do solo, que se constituem basicamente no tripé do ambiente. Né? Então, nós vamos ter aí esse conjunto de disciplinas que vai trabalhar com a gestão de resíduos gasosos, de resíduos líquidos, de resíduos sólidos, a questão do direito ambiental, que é extremamente importante para que os profissionais conheçam o marco ou os marcos legais que fazem com que as questões ambientais estejam calcadas, né? Toda a questão da educação ambiental, do zoneamento ambiental, licenciamento ambiental, a contaminação de áreas degradadas, né? Então a questão da geologia e ambiental, ferramentas como a utilização do sistema de gestão ambiental através da ISO 14000, o sistema da série de normas ISO 14000, sistemas de informações geográficas aplicadas ao meio ambiente. Enfim, nós temos esse conjunto de conhecimentos, né, que fazem com que, durante um ano e meio, o aluno tenha contato com todos esses conhecimentos e desenvolva trabalhos efetivos, né, nessas áreas. Eu quero deixar agora as câmeras abertas para o professor Cordeiro, para que ele faça um convite para esse curso, que se inicia em agosto, porém inscrições já abertas. Ele vai explicar como fazer para se inscrever, mas que também o professor Cordeiro falasse um pouquinho do ISITEC. Qual é a proposta desta instituição de ensino inovadora e que o senhor aí ajudou esse sindicato a colocar de pé a ideia? Por favor. Bom, o ISITEC
Vou começar ao contrário. O EasyTech, ele surge, então, de uma necessidade de nós termos uma nova concepção da formação do engenheiro. Então, há cerca de 4 anos, nós estamos trabalhando nesse projeto, e esse projeto traz à luz uma condição bastante interessante em relação ao que é que o mundo necessita em termos de engenheiros, né? Um engenheiro com uma visão diferenciada, um engenheiro com uma visão avançada, um engenheiro com uma visão inovadora. E quando nós falamos em inovação, nós temos que pensar na questão, a questão ambiental, ela sempre está presente, né? Hoje, quando a gente analisa os nossos usos, né? Se nós fizermos uma retrospectiva do que nós utilizamos nos últimos 15 anos, por exemplo, né? Em termos de telefones celulares, em termos de sistemas computacionais, nós vamos ver que só nós já geramos uma quantidade de resíduos extremamente grande em relação a isso, né? E, obviamente, isso vai exigir do ambiente matéria-prima, que são, muitas vezes, bastante complexas. Então, nesse sentido, o EasyTech vem com uma visão que engloba todas essas questões, não só da tecnologia, do uso da tecnologia e do que essa tecnologia vai trazer de consequências ambientais para nós. E aí, nesse sentido, o curso de gestão ambiental, com esse panorama transversal, traz a possibilidade de nós estarmos trabalhando com engenheiros, com arquitetos, com biólogos, geógrafos, geólogos, enfim, profissionais do direito, da administração, professores, que sejam capazes de entender isso, né, não só no marco da engenharia em si, mas também no marco do conhecimento e das relações ambientais que os cidadãos e os profissionais das mais diversas áreas têm que ter. Perfeito. E eu aqui conclamo também os profissionais da comunicação, por que não? Porque o comunicador, ele faz a gestão da imagem da instituição, da representação dela. Porém, esta imagem tem tudo a ver com o que a instituição faz. Então, para se melhor ter uma boa imagem de uma instituição, hoje ela precisa ter também a sua consciência ambiental aflorada. Então, conclamo aí os comunicadores a também procurarem o EasyTech, que serão bem-vindos, professor Cordeiro. Com toda certeza, com toda certeza. Aliás, a comunicação é um dos fatores decisivos em tudo isso, em todos os profissionais, em todas as profissões. Eu costumo dizer que não adianta você ter aí um produto o mais efetivo possível para atender ou para resolver um problema, se as pessoas não o conhecem. Então, a comunicação é um fator fundamental nisso tudo. Professor Cordeiro, um prazer recebê-lo aqui direto de São Carlos. Eu sei que a sua agenda lá é bastante atribulada, aqui também tem bastante compromisso, mas muito obrigado por ter dedicado um tempinho a estar conosco, viu? Eu é que agradeço e estou à disposição assim que for chamado, estou aqui a postos. Obrigado. Esta edição do Jornal do Engenheiro não termina aqui. Você vai conseguir aí visualizar mais conteúdos que dizem respeito à engenharia, à inovação e ao desenvolvimento. Um forte abraço e até breve! A greve dos engenheiros e arquitetos da Prefeitura de São Paulo, deflagrada em 2014, já se tornou histórica. O movimento chegou a registrar 60% de adesão desta categoria específica, extremamente relevante para a cidade. A nossa representatividade, ela começa desde de cuidar de parques, de cuidar da ecologia, de cuidar do asfalto dessa cidade, ser a zeladoria, cuidar do plano diretor, estabelecer novidades dentro da execução de engenharia na capital de São Paulo. A reivindicação, ela começa com o pedido do 8,5 salário mínimo para o início da categoria, a reposição das perdas inflacionárias do período de 2003 até hoje. Nós temos também a solicitação da alteração da lei salarial, que é a 13.303, que é a lei nefasta que nos impinge recebimento de 0,01% ao ano, e no ano passado não recebemos nada disso também. E a paridade
para os aposentados e a integralidade também dos vencimentos. O Jornal do Engenheiro na TV acompanhou a assembleia ocorrida no dia 4 de junho, na sede do Sindicato dos Engenheiros, no estado de São Paulo. O auditório ficou lotado e caixas de som foram instaladas do lado de fora para que mais trabalhadores pudessem participar. São Paulo é a terceira maior metrópole do mundo. Nós somos o corpo técnico, sem falsa modéstia, acho que melhor qualificado do Brasil. E estamos sendo totalmente desrespeitados nesses últimos 12 anos por todas as administrações. Engenheiros e arquitetos da Prefeitura de São Paulo foram convidados oficialmente a participarem de reunião do Colégio de Líderes da Câmara Municipal. Um sinal do Legislativo paulistano de que está aberto para que a classe trabalhadora opine na nova legislação para regular o setor. A Prefeitura de São Paulo, nesse caso da greve, ficou devendo uma abertura maior. Essa comissão que está sendo formada na Câmara Municipal, por nossa mobilização, diga-se sempre, é importante para colocar esse quesito em qualquer projeto de lei que vá lá. É nós contarmos com eles também. Por isso a nossa pressão é também na Câmara. No dia 6 de junho, data em que esta matéria foi editada, os engenheiros e arquitetos da Prefeitura Municipal de São Paulo continuavam em greve. Decisão esta, tomada na Assembleia do dia 4 de junho. Como eu vou fazer alguma coisa, eu tenho que ficar esperto, né? O que vai acontecer para nós? Então tem muita coisa rolando, as entidades aqui estão firmes lá, vigiando, e vocês mobilizados têm que continuar, porque isso ajuda, barbaridade, essa força que a gente precisa. Independentemente da legítima conquista de suas reivindicações, esses trabalhadores deram uma aula de unidade sindical, espírito democrático e conseguiram muito mais. Demonstraram claramente possuírem força e um sindicato guerreiro. Somos totalmente transparentes com o nosso movimento, com as nossas expressões, com tudo que estamos falando, que estamos pregando e que estamos reunindo essas pessoas por essa confiança que passamos. Para saber mais a respeito da mobilização dos engenheiros e arquitetos da Prefeitura Paulistana, acesse o nosso portal na internet.